Tô entrando numa base aqui de uma antena grande. Consegue ouvir esse tiro? Sou eu. Um monte de tiro? Sim. Sou eu, tô dentro da base. Não, sou eu que tô atirando. Eu não consigo ouvir você nem você, eu então. Rapaz, o que é? Esses zumbis ficaram tudo bobo, cara. O cara nerfou demais. Eu derrubei a primeira barreira já. Tá gravando? Tô. Thank you.
Você sabe pra que serve? Não entendi. Painel de controle de rádio? Não conheço. É algum item isso? É, tá dando como item. Você consegue tirar um print aí pra mandar? Uhum. Olha que interessante. Onde você achou isso? Dentro aqui dessa antena. Caramba, não, nunca vi não. Então, colocar uma bateria aqui faz alguma coisa. Aham, parece um equipamento de DJ. Se for igual o de Banove, tu começa a tocar umas músicas eletrônicas. Que massa. Dois minutos. Restart. Poxa, vai encher de zumbi aqui, vai ter um monte de bala. Ele deixou uma carne completinha com milhões de tiros. Como que é isso? Uma KM completa com milhões de tiros. Aquela de 75 balas. Ah, é que eu tô usando, da hora. Eu descarreguei um. Aí, restartou. Eu descarreguei um pente na. No Face. Quase destruiu. Show. Agora eu tô tendo que usar as munições 5.5645 da minha da outra AK. Duro que eu não vou conseguir terminar esse raid agora, porque eu tenho que ir na academia e à noite eu tenho que jantar. Tranquilo. Tranquilo. Eu também tô indo na academia, por isso que eu tô jogando bem pouco. Aí eu vou pra academia quando dá, na realidade. Quer dizer, todos os dias, mas no horário que dá. Às vezes eu vou às 4h30, às vezes eu vou só às 7h30 da noite. E já perdi 18 quilos, graças a Deus. Caramba, bastante coisa, hein? Ah, bastante coisa. Ah, reduzi a alimentação. Quer dizer, melhorei a alimentação, não reduzi. E voltei pra academia. Se eu perder mais uns 10 quilos, eu vou voltar a andar de bicicleta. Da hora. Aí eu tô assim, jogo quando sobra um tempinho. Antes eu, cara, era vidrado, focado. Eu meio que falei, opa, peraí, cara, vai cuidar da sua saúde, vai fazer qualquer coisa. E aí, isso inclui dormir cedo. Eu ia dormir todo dia, meia-noite, uma hora da manhã, acordava 5. Meu, agora eu tô dormindo ali 9, 9 e meia, 10 no máximo, eu já tô deitado dormindo. Acordo 6 horas. Puta, melhorei minha qualidade de vida 110%. Ah, com certeza, bicho. Por isso que às vezes eu entro, pô, na hora que vai começar a ficar bom, ô galera, vou sair. Porque se eu não saio até aquele momento, eu sei que vai ficar legal. Vai começar a fazer alguma coisa e eu vou dormir 10, 11 horas mesmo.